Three gone. Standing ahead. 10 seconds left. Spike planted. One enemy remaining. Out of charges. Out of charges. Revealing area. There they are. I am the hunter! Clutch. É louco, ainda bem que não precisava escutar esse. Tá, 1,70 não, não. Eu não sei se é bem. Bem big, tá? Mas tudo bem. Caralho, viado, nossa. Matou, e colocou o ponto dele. Toma. Quem é o Chamber? Algum radiante com ego inflado que acho que joga bem, mas joga mal. Não conheço. Salve, Cora. Desculpa, Pedro. Refeitório. Te admiro muito, mas queria saber por que o TCK fica farpando por cima lá dele. Você poderia explicar? Valeu. É, salve, mano. É, eu já falei algumas vezes essa situação que eu tive com o TCK. Ele foi um babacão comigo e com várias outras pessoas. Que não cabe a mim citar nomes aqui. Ele sabe que ele foi babacão porque ele me mandou uma mensagem e a gente teve uma conversa de tipo uma hora assim por vídeo e ele se desculpou de tudo. Eu aceitei as desculpas e falei pra ele que eu não queria me aproximar de novo. E é isso. E vou por isso. São coisas que não são publicadas na internet porque não tem necessidade. Eu não vou falar das situações que aconteceram porque não tem necessidade. Valeu, querido. Você já é. Peraí. Ratinho! Seu maior erro foi ter me deixado tonto. Festa, mais um JZZ que consegue trazer essa eliminação pra cima do jogador que tava deitando todo mundo. Continua a Neon fazendo continua festa. Continua a Neon, continua. Ela que matou a Neon, né? Festa da Neon, Neon versus Neon. JZZ. Vamos acompanhar a movimentação. Meu Deus! Alinharam e é clutch! Match point! Caralho, aspas. Olha isso, mano. Time que eu puxei o carro. Você recuou também, mano. Você rodou também? Eu fui embora junto. Eu tô falando que ele tá indo pra Acer. Hã? Hã? Mano, eu tava entendendo o que você tava falando. Mas é jumento, cara. Mano, tem que falar tudo. Tem que falar tudo pra você, velho. Senão você não entende nada. Só falar. Crianças, cara. Ah, fudei. Não existe fuga! Porra! Não! A El tem TP em cima da ult do cara, velho! Avançando. Mais um meio. 145 dele, pode ter curado. Nossa, que azar. Que azar, eu dei 40 nele. Valeu. Acho que eu prendi ela, mano. Acaba com eles. Caralho, acabou meu mousepad, mano! Acabou meu mousepad, não perdeu, eu não consegui pegar a mira ali. Tá vendo o time do ataque, Bezerra novamente da tela? Teve ressurreição, hein? Estraga prazeres! Tira a jogadora dali, a Chais aparecendo demais, mas tomou assombrar na cara. Mesmo assim, ela continua viva, a Bia aproveita pra fazer a ressurreição e a Bezerra pega o abate. Let, na tela, foi eliminada. Tem Ruka, sim. Tipo, pela esquerda. Tem Ruka, tem Ruka, tem Ruka, tem Ruka. Play. Ruka. Morto. Bob. Morto. Tem Bob. Boa. Que ódio desse boneco, véi. Ai, que ódio! Ah! Mano, eu dei 148 nele, velho! Vem, guys. Avisa o plant.
passando. Matou. Ah, cozinha. Menos 80 de... Amarelo. Aí, caralho. Finagem, mano. Acerto a era. Spike plantada. Boa. Tô passando. Eletrizante. Tá em bom, amigo. Acerta um inimigo. Vai. Tá na... O último jogador vivo. Cuidado. Vazando daqui. Caralho. Que pinagem que eu fiz. Relaxa, Mobi. Tô aqui. Ele tá morto. Ganhei de novo. Spike plantada. Meu. Long o plant. Acho que não. Tem um plant, um long e um sinking plant. Último jogador vivo. Dois aí. Grafite. Do TP, do TP aí embaixo. Eu tava long de alp, long de alp então. Casta um inimigo. E quatro. É ele! Fica desconfiado ele ainda. O missing vai voltando com calma e o avanço. Com dois jogadores da Liberty, realmente no time, né? De volta ali, de retorno do FRZ, mas vão avançando. Encontrou já o Rafa pra eliminação. Os jogadores estão na tirolesa. Olha só o perigo, o Crane, Xion. E sobra ninguém. Sobra somente um. Passou a banha já. Vou passar, cara. Vou passar, não. Tchau pra você. Os operators. Salve, Thiago. Abram os céus! Salve, Thiago. Foda-se. Direto, Domingos. Boa, aí, Brinzão. Aí. Jogou muito. Mas o Chamber deve estar lá, né? Com a última. Que susto, não, cara. Deve estar menos 80. Não tá aqui, não. Tá, não. Enemy spotted. You fought well. Mais um verde, mano. Pinando. Que tem no Glimpen? Ah, sei não. Lá, bastada. Boa. Meio, mais um meio com o Moris, tá? E o outro com meio. Deixa dois, tá suave. Eu tenho pixel, rei, relaxou. Dois choque. E aí, pode fazer faz, daqui faz, a pouco já pra ganhar tempo. Faz que é um neon, confia. Parede, defuse. Errou. Esquece errou, o pixel, tá. Vai lá na mira, tá suave. Você, rei. Clicou. Tô jogando. Desveneno. Derrou de novo. Não foi. Relaxa, Edemia. Dai! Boa. Tá aqui, pariu, hein? Relaxa. Tá suave. Acontece. Eu tenho...